Dois moradores de rua morreram depois de comer uma marmita que estaria com comida contaminada. Essa marmita foi distribuída por um homem em Itapevi, aqui na região metropolitana. A repórter Nicole Fusco traz as últimas informações. Nicole. Oi, Thiago, Kalina. Esses dois homens são o Wagner Aparecido Gouveia de Oliveira, de 37 anos, e também o José Araújo Conceição. A gente tem algumas imagens do Wagner, que foi um desses moradores, né, que comeram, como você disse, Thiago, essa marmita que provavelmente estava envenenada, né? Essa é uma das hipóteses levantadas pela polícia. E tem também algumas imagens das câmeras de segurança em torno de onde aconteceu tudo isso, que mostram o momento em que esses moradores de rua receberam a marmita, estavam com essa marmita. Eles receberam essa comida por volta das 10 horas da noite de ontem, aqui próximo à Avenida Rubens Carmes, em Itapevi, na região da Grande São Paulo. Passaram mal e foram levados ao Pronto Socorro Central de Itapevi, que é justamente esse de onde nós falamos neste momento, mas infelizmente não resistiram e vieram então a falecer. Um cachorro que também comeu essa comida também passou mal e também foi encontrado morto com esses moradores de rua. E, Thiago, Kalina, essa história pode ser ainda mais trágica, isso porque um outro homem que passava pelo local também recebeu essa comida, decidiu levá-la para casa e deu aos filhos, um menino de 11 anos e uma adolescente de 17 anos, que também passaram mal e foram levados ao hospital. A criança está internada no Hospital Geral de Pirajussara e a adolescente está no Hospital Geral de Osasco. A gente não tem informações ainda sobre o estado de saúde desse menino de 11 anos e dessa adolescente de 17 anos. O caso, ele está sendo investigado pela delegacia de Itapevi, pelo Dr. Aloysio Ribeiro Neto. Ontem a polícia foi atrás dessas imagens de câmeras em torno de onde aconteceu esse fato, justamente para saber quem foi que deu essa marmita, essa comida a essas pessoas. Uma das hipóteses era de que essa marmita estava envenenada, de que pode ter acontecido sim um crime, mas uma outra hipótese levantada é de botulismo. Essa que é uma doença rara, uma doença bacteriana rara e que entra no organismo por meio de machucados ou então pela ingestão de alimentos contaminados, principalmente os enlatados. E um desses alimentos que estava na marmita era uma salsicha. Então essa é uma segunda hipótese levantada pela polícia e que é investigada para saber se foi então uma morte por botulismo, uma doença bacteriana rara, ou então se foi realmente um crime, se a marmita estava contaminada. Thiago. Que história trágica. Nicole, você continua acompanhando esse caso, você volta daqui a pouco ao longo da nossa programação. Até já.